Nasıl sağlayacağız? Gözüm. Estou vendo que as pessoas a minha saída então do Ok, agora vou usar na... Mudei uma coisa no meu computador, talvez agora está funcionando melhor. Bom dia, professor. Sim, agora estou conseguindo ouvir bem, porque estava travado. Ok, acho que já sei qual foi o problema. Ah, okay, sim, agora sim. Ok, ótimo. Ok, vamos começar, porque não temos muito, já são 4 minutos. Então, bom dia a todos. Bem-vindos ao curso de ondas gravitacionais na escola do CBPF. Uma pequena introdução sobre mim. O meu nome é Marc Casals, sou professor no CBPF. Ok, o Marcos Basso falou que eu estou no mudo. Alguém está me ouvindo? Não, você não está no mudo. Eu estou ouvindo sim. É que okay. Eles que estão no mudo. Ok. Ok, então o meu nome é Marc Casals, professor no CBPF. A minha pesquisa é... Bom, eu trabalho em buracos negros, em pesquisa de buracos negros. É boa parte da minha pesquisa em ondas gravitacionais emitidas por sistemas binários de buracos negros. E outra parte da minha pesquisa com as propriedades quânticas de buracos negros, mas nesse curso não vamos falar de propriedades quânticas, só vai ser física clássica. E vai ter um pouco de bias respeito aos meus interesses de pesquisa. Por exemplo, vai ser ondas gravitacionais emitidas por buracos negros e, sobretudo, vou tratar com um método de perturbações lineares das equações de Einstein. Isso sobre mim, sobre o curso. Bom, primeiro de tudo, a língua. Eu vou falar em português, vou ministrar o curso em português. É a primeira vez que ministro um curso em português. É a primeira vez que ministro um curso online, mas espero que dê certo, tanto desde o ponto de vista da linguagem, como desde o ponto de vista das questões técnicas. Eu vou escrever tudo em inglês, mas espero que se vocês leem a escritura em inglês, dê para ler, e eu vou explicar tudo em português. Outro ponto é que temos um monitor, vocês ouviram ela, a Bianca. Ela vai estar me ajudando, me dando suporte, sobretudo lendo as questões que vocês coloquem no chat.
Esse é outro ponto, quando vocês colocam questões, eu acho que depois de explicar alguma coisinha durante alguns minutos, eu vou abrir abrir para questões, para vocês poderem perguntar, seja através do chat, seja aberto no áudio, no vídeo. Acho que o técnico vai ter que deixar vocês abrir vocês para o áudio, para o vídeo, para vocês poder fazer pergunta. Outro ponto é que tem até 120 estudantes registrados para esse curso e tem uma variedade enorme de níveis, desde o primeiro ano da faculdade até avançados no doutorado. É bem difícil dar um pouco, chegar para atingir a todos esses níveis, mas o que eu decidi fazer é a primeira aula hoje vai ser bem suave, bem light. Vai ser sobretudo com slides e a parte de mais matemática vai ser bem bem fácil, quase de teoria newtoniana. Mas a partir de amanhã, o nível, ou a partir da parte da linearização das equações de Einstein, o nível vai ser bem bem mais alto. Eu coloquei nos pré-requisitos do curso, coloquei conhecimentos da relatividade geral e cálculo tensorial, e, portanto, a partir dessa primeira aula mais light, eu vou assumir conhecimentos de relatividade geral. Como eu falei, a primeira aula vai ser sobretudo em slides, de PowerPoint, mas vou começar a misturar com escrevendo na tela do meu tablet as contas matemáticas. E, sobretudo, a partir de amanhã vai ser quase tudo fazendo contas matemáticas no tablet, compartilhando a minha tela do tablet. Ok. Vamos começar então com as slides, a PowerPoint presentation que eu que preparei sobretudo para a primeira aula. Ok. Dá para ver a apresentação? Sim, dá para ver. Ok, sim. Ótimo. Então, como eu falei, a curso em Gravitational Waves, as slides estão tudo em inglês, mas vou estar falando em português, de ondas gravitacionais. E esse é o índice, o conteúdo do curso. Como eu falei, a primeira aula vai ser sobretudo na revisão, uma introdução muito breve para a relatividade geral, buracos negros, a introdução para ondas gravitacionais. Mark, por favor, tem como desativar o modo apresentador? Que as pessoas só estão assistindo os comentários. Okay. Também estão assistindo os comentários, por favor. Ok. Acho que dá para... Como dá para mudar para o modo apresentador? Tem que fechar a apresentação e desativar o modo apresentador. Não, mas eu quero fazer... Eu quero... Ah, eu tenho duas telas. Uma tela é a parte do apresentador e a outra tela é a parte da apresentação. Exatamente. As pessoas estão vendo a parte do apresentador. Certo, mas por isso, como eu posso mudar para a parte da apresentação? Então, o senhor tem que fechar essa apresentação e desativar o modo apresentador. Nas opções. Ok, como eu desativo isso? Agora, talvez? Agora eu não estou vendo nada. Nada. O senhor desativou o modo o compartilhar tela do Zoom. Não. Do modo anterior, eu estava conseguindo observar as diapositivas, sim. Agora voltou. Aí, agora está na minha tela, pelo menos, isso. Uma diapositiva só. Ok.
Estava vendo a diapositiva de Index for Course? Isso. Ok, ótimo. Ok, como falei, a primeira aula vai ser sobretudo revisão e introdução. A segunda aula, ou a segunda parte do curso, vai ser a linearização das equações de Einstein e ver os efeitos físicos que têm ondas gravitacionais sobre sistemas físicos. A terceira parte, então essa segunda parte já vai ser matemática, vou escrever no tablet, mas ainda vai ser sobretudo equações de Einstein. A terceira parte vai ser o caso que o sistema físico que emite ondas gravitacionais é um buraco negro supermassivo, é um buraquinho negro pequenininho orbitando ao redor dele. Esse tipo de sistema físico é chamado uma extreme mass radiation spiral, uma espiral no limite que a razão de massas entre os dois corpos é bem extremo, uma é muito maior do que a outra. Eu não sei se vamos conseguir fazer muitas contas nessa secção, nesse ponto, mas vamos ver o que dá o curso. E a última parte, também não sei se vai dar para fazer muito na última parte, mas uma parte vai ser a parte do ring down, que é a parte para tempos tardes numa gravitational waveform, numa onda gravitacional. E isso está ligado aos modos quase normais, e vou tentar falar disso no final do curso. A bibliografia para o curso eu coloquei no documento sobre o curso. Tem, bom, o primeiro lá, The Basic Physics of the Binary Black Hole Merger, esse não coloquei no documento para o curso, é um novo, esse é sobretudo para a primeira aula, a aula de hoje. Vocês podem revisar a aula de hoje, se quiserem, nesse artigo. Logo tem dois livros, o artigo de Poisson and Will, que é muito bom, muito completo, muito novo, muito atualizado. É Gravitational Waves, de Majori, que também é bem completo, é bem completo também muito novo. Logo tem The Basics of Gravitational Wave Theory by Flanagan and Hughes. Esse é um artigo, é a segunda aula, a parte da linearização das equações de Einstein vai ser baseada sobretudo nesse artigo. E finalmente coloquei um weblink, para vídeos do Kip Thorne, que ele ganhou o Prêmio Nobel em Ondas Gravitacionais, Prêmio Nobel em Física, sobre a descoberta de ondas gravitacionais pelo LIGO. Ela tem um curso completo dela que ela ministrou no Caltech, são várias dezenas de aulas. Ele é um físico excelente e um palestrante excelente também. Ok, vamos começar com uma revisão muito breve da relatividade geral. Essa é as equações da relatividade geral de Einstein. No lado direito, temos derivadas segundas da métrica. São derivadas respeito às coordenadas, x alfa, x beta são as coordenadas, e as derivadas segundas são em termos de quantidades, que são o Ricci tensor R minu e o Ricci scalar R. E, portanto, isso descreve a geometria do espaço-tempo. Isso é, na verdade, na parte esquerda tem o tensor de Einstein, G minu, que ele é exatamente igual à parte esquerda das equações. E a parte direita tem o tensor de energia-momento, stress energy, da matéria. Lá colocam toda a matéria que vocês tiveram. Se tem uma estrela de nêutrons, colocam a matéria da estrela de nêutrons lá na parte direita das equações de Einstein. Portanto, temos uma interação entre a matéria e a geometria, entre a parte direita e a parte esquerda das equações. E, portanto, a gente fala que stress energy of matter tells space time how to curve, porque dependendo da matéria que você coloca no universo, você vai ter uma deformação específica do espaço-tempo. Mas, ao mesmo tempo, a geometria do espaço-tempo dictamina como a matéria se move no universo. Aqui tem um caso mais simples de todos, que uma geodésica, a Terra, por exemplo, se movendo ao redor do Sol. Ela segue uma geodésica que é essencialmente a órbita elíptica. E neste caso, uma test mass. Aqui não estamos tendo em conta a self-gravity
da Terra, o campo gravitacional da Terra. Por isso consideramos que a Terra é uma testa, mas ela está se movendo numa geodésica, que é uma geodésica do espaço-tempo criado pelo Sol. Esse é o caso mais simples, mas aqui não tem... Porque uma testa, mas não tem self-gravity, aqui não tem emissão de ondas gravitacionais ainda. Mas, em todo caso, aqui tem uma pequena descrição como a matéria que o Sol deforma o espaço-tempo e, ao mesmo tempo, a deformação do espaço-tempo dictamina como outro objeto, como uma testa, nesse caso, ela se move no universo. Então, analisando um pouquinho mais as equações de Einstein, quantas equações independentes... Bom, primeiro, quantas unknowns, quantas... Ok, não sei a palavra em português. Quantas quantidades... Quantas unknowns têm as equações de Einstein? Para quantas quantidades você precisa resolver as equações de Einstein? Quantas são o número de quantidades, o número de variáveis indeterminadas, o número de variáveis indeterminadas, independentes, indeterminadas nas equações de Einstein? Primeiro, a métrica é simétrica. Isso quer dizer que se tem quatro dimensões, deveria ter 16 componentes da métrica, mas devido ao fato que é simétrica, na verdade só tem 10, no máximo 10, tem 10 componentes independentes. Mas tem outro ponto muito importante, que é a gauge freedom da relatividade geral. O que é a gauge freedom da relatividade geral é o fato que a física não depende do sistema de coordenadas, não depende do observador dentro da relatividade geral. Na prática, isso quer dizer que as equações são equações tensoriais, elas são válidas independentemente do sistema de coordenadas que você escolhe. Okay? Aqui tem uma pequena indicação de como é transformado um tensor, nesse caso o tensor da métrica, sob uma transformação de coordenadas de x mu para x mu primed. Okay? Os dois, a métrica, os componentes da métrica mudam, mas o tensor da métrica não muda. A física da métrica não mudou devido a uma transformação de coordenadas. Ok. Isso quer dizer que tem quatro possíveis escolhas, quatro possíveis condições, gauge conditions, condições de gauge, que você pode botar na métrica. Você pode fazer uma escolha de gauge, e isso corresponde a uma escolha de quatro componentes da métrica, se quiser. E, portanto, na verdade, em vez de 10 componentes independentes, temos 6 componentes independentes, fisicamente relevantes e independentes nas equações de Einstein. Isso é o número de unknowns. E qual é o número de equações independentes? Bom, os tensores de Einstein, os tensores da stress energy tensor, eles são simétricos também. E, portanto, em vez de 16 equações, você, em princípio, tem 10 equações independentes. Mas tem outras condições. Tem as contracted Bianchi identities. Na verdade, elas são uma consequência de impor a gauge invariance da Einstein-Hilbert action. Mas se você não sabe sobre o que é a Einstein-Hilbert action, pode ignorar esse ponto. O fato é tem uma conservação do Einstein tensor e também tem uma conservação do stress energy tensor, tanto a parte direita como a parte esquerda das equações de Einstein são conservadas. E isso são quatro condições sobre os tensores que aparecem nas equações de Einstein. Portanto, novamente, o número de equações independentes é reduzido de 10 para 6. Então, temos 6 unknowns, sem variáveis. Temos que resolver as equações de Einstein para 6 variáveis e temos 6 equações independentes. Qual tipo de equações são elas? Elas são de second order, de segunda ordem, porque contêm derivadas segundas da métrica respeito à posição, às coordenadas. Elas são não lineares, porque o tensor de Einstein depende de uma forma não linear na métrica,
Ela são PDEs, Partial Differential Equations, elas são equações diferenciais parciais porque têm derivadas parciais respeito às quatro diferentes coordenadas, diferenciais porque têm derivadas, e como eu falei, tem seis unknowns, tem que resolver para seis quantidades. E, portanto, em geral, elas são muito difíceis de resolver. Sobretudo se o sistema dinâmico, como é o caso de um sistema binário de buracos negros, com a correspondente emissão de ondas gravitacionais. Ok, podemos fazer... Posso perguntar agora se alguém tem alguma pergunta sobre o que falei até agora? Por enquanto, não tem perguntas. Ok. Ótimo. Então, até aqui foi uma revisão muito breve da relatividade geral. Como falei, simplesmente estou assumindo conhecimentos da relatividade geral, mas aqui coloquei os conceitos principais que vocês precisam saber sobre a relatividade geral. O segundo ponto é descrever o que é um buraco negro, ou lembrar vocês para fazer uma revisão do que é um buraco negro. Um buraco negro, fisicamente, é uma região do espaço-tempo from within which nothing can escape, desde dentro da qual nada pode escapar, ok? Nada pode escapar quer dizer absolutamente nada, mesmo a luz, a matéria não pode escapar de dentro de um buraco negro, é radiação clássica, não pode escapar de dentro de um buraco negro, e a luz não pode escapar de dentro de um buraco negro. A fronteira do buraco negro é chamado event horizon, horizonte de eventos. Okay? Nada pode, qualquer coisa que entra dentro, que fica dentro do horizonte de eventos, não pode já voltar para fora, não pode sair de fora do horizonte de eventos, já vai ficar para sempre dentro lá. Eu coloco lá entre brackets, coloco classically, porque se você usa a mecânica quântica, como usou Stephen Hawking no 1974, já dá para... A radiação quântica pode sair do... Até certo ponto pode sair de um buraco negro, ou pode tirar energia de um buraco negro isolado, mas não vamos considerar física quântica, e, portanto, dentro da física clássica de Einstein, da relatividade geral de Einstein, nada pode fugir de dentro de um buraco negro. Como sabemos que existem buracos negros? Bom, aqui tem um vídeo, que espero que vocês possam estar vendo, que são umas observações de 13 estrelas orbitando ao redor de uma da região no centro da nossa galáxia, da Milky Way. Ok? Essas são as observações, é uma ilustração dessas observações feitas cientificamente. Não sei se dá para ver, mas são órbitas quase completamente keplerianas ao redor de quase um ponto que fica no centro da nossa galáxia. Dependendo, baseados nessas órbitas keplerianas, podemos fazer uma estimação de uma massa que fica lá no dentro, atraindo essas estrelas, que fica lá no dentro, no centro dessas órbitas, e podemos fazer uma estimação do raio também. Ok? A estimação da massa que fica lá no dentro é ao redor de 4 milhões a massa do Sol, e o raio, o diâmetro dessa massa é aproximadamente a distância média entre o Mercúrio ao redor do Sol. Ok? Mas como dá para ver no vídeo, esse foi um vídeo feito por UCLA, University of California, Los Angeles, como pode ver no vídeo, não tem nenhuma radiação emitida por esse ponto, ou ao redor, numa região bem perto desse ponto. Só conseguimos detectar ondas eletromagnéticas, isso são telescópios detectando ondas eletromagnéticas emitidas por as estrelas. Não dá para detectar nenhuma radiação sendo emitida por dentro. Bom, não tem luz emitida por dentro dessa região.
Portanto, achamos, já é quase geralmente assumido, acreditado, que existe um buraco negro supermassivo, 4 milhões de vezes a massa do Sol, no centro da nossa galáxia. Até demos um nome para ele, que é Sagittarius A-Star. E isso levou para o Prêmio Nobel em Física, para Andrea Ghez e Reinhard Genzel, que eles compartilharam junto com o Roger Penrose, que ele fez contas já bem teóricas sobre sobre buracos negros, que levaram para a conclusão que buracos negros realmente existem em abundância no nosso universo. Então, eu dei uma slide sobre a interpretação física de buracos negros, agora dei duas slides sobre detecções ao redor de estrelas, ao redor de buracos negros, e, portanto, evidência observacional da existência de buracos negros, em concreto, no centro da nossa galáxia. E indo agora para uma descrição matemática do buraco negro, eu falei que é muito difícil achar soluções às equações de Einstein, mas no caso que tenha simetria, uma solução com muita simetria das equações de Einstein, sim, dá para resolver as equações de Einstein de forma exata. Surpreendentemente, isso foi feito poucos meses depois da publicação das equações de Einstein, em 1915. Karl Schwarzschild, no meio da soldado na Primeira Guerra Mundial, na Alemanha, ele resolveu de forma exata as equações de Einstein no caso de muita simetria. Qual é a simetria? A simetria de spherical symmetry, de uma simetria esférica e estática. A métrica, nesse caso, não depende do tempo e tem simetria esférica. Aqui tem a expressão exata de uma solução exata das equações de Einstein, que descreve um objeto estático com simetria esférica. O campo gravitacional criado por esse objeto é dado pela métrica de Schwarzschild. Isso é em coordenadas de Schwarzschild, que são coordenadas tipo polares. T para o tempo, R para o raio, θ, φ para os ângulos. Okay? Como podem ver, a componente do tempo, a componente do raio, não depende do tempo, só depende do raio e não depende dos ângulos. Portanto, a simetria esférica é estática. O que é importante é o raio para o qual a componente RR da métrica diverge. Esse é o raio de Schwarzschild, esse é o raio de Event Horizon, do horizonte de eventos. É imediato achar ele, é da por 2m, em unidades que a velocidade da luz é igual a 1 e a cosmological constant é igual a 1 também. Ok, então eu falei que um buraco negro em isolação não emite radiação clássica, não tem radiação saindo de dentro do buraco negro, e, portanto, ele vai ficaria lá para sempre, porque não perde energia. Mas no caso que tem dois buracos negros, já não é um caso estático, já não é um caso de um buraco negro isolado, tem dois buracos negros juntinhos, tem uma situação dinâmica, e nesse caso vai ter uma emissão de radiação em forma de ondas gravitacionais. Não é em forma de ondas eletromagnéticas, mas é em forma de ondas gravitacionais, tem semelhanças com as ondas eletromagnéticas, e elas tiram momento angular e energia do sistema binário. Okay? O que são ondas gravitacionais? Bom, o jeito heurístico de definir elas são ripples in the curvature of space-time, propagating the speed of light. Okay? São ripples, são ondulações na curvatura do espaço-tempo que elas se propagam na velocidade da luz. Okay? No caso da gravidade newtoniana, você tem uma mudança na distribuição de matéria, e isso leva para uma mudança do campo gravitacional instantânea em todo o universo. Okay? A mudança do campo gravitacional devido à mudança de matéria que cria esse campo gravitacional, essa mudança é instantânea por todo o universo. Isso é dentro da gravitação newtoniana, mas dentro da gravitação relativista de Einstein, a propagação da mudança do campo gravitacional
devido a uma mudança da distribuição da matéria, não é instantâneo, essa propagação é feita através das ondas gravitacionais. Isso é exatamente o que são as ondas gravitacionais. Aqui tem uma modelagem da solução, uma modelagem numérica, usando numerical relativity, resolvendo as equações de Einstein em numerical relativity para o caso que tem um sistema binário de buracos negros orbitando, um sistema dinâmico orbitando, podem ver os dois buracos negros, e abaixo tem a curvatura do espaço-tempo, como mais grande, maior é a curvatura, mais vermelho fica a cor, e ainda mais abaixo vem a gravitational waveform, o que nós detectaríamos aqui na Terra com um detector de ondas gravitacionais. Elas vão ficando, os buracos negros vão ficando mais perto, mais perto, mais perto, cada vez mais perto, até elas mergem, até elas fusionam, os buracos negros fusionam até formar um buraco negro sozinho. E logo, quando fica um buraco negro sozinho, ela fica num estado estacionário, um estado estacionário de buraco negro, como o buraco negro de Schwarzschild, mas com rotação, que é o buraco negro de Kerr. Ok, essa é uma simulação numérica que foi feita antes da detecção das ondas gravitacionais, feita por Caltech, acho, Caltech, colaboração entre Caltech e Cornell, nos Estados Unidos. Então, isso é uma simulação numérica, solucionando as equações de Einstein. Vamos agora para a detecção que foi feita das ondas gravitacionais. Bom, antes de fazer isso, tem alguma pergunta? Sim. Okay. O Lucas pergunta, por que você vê uma transformação de coordenadas como uma transformação de Gilt? Eu não estou conseguindo fazer a conexão com o que acontece no eletromagnetismo. Ok. Eu pulei a semelhança com o eletromagnetismo. A semelhança com o eletromagnetismo é válida até certo ponto, mas não é válida até em outros aspectos. Eu coloquei a gauge transformation here. Ok. Porque o ponto importante é que você, quando faz uma transformação de coordenadas, a expressão, a forma formal das equações de qualquer campo, por exemplo, do campo gravitacional, as equações de Einstein, elas não mudam, ok? G-mu é igual a T-mu, essas equações de Einstein, essa expressão das equações de Einstein é válida para qualquer sistema de coordenadas, ok? Porque isso é uma equação tensorial. Okay? As equações tensoriais são válidas para qualquer sistema de coordenadas. Portanto, as componentes mudam, quando você faz uma transformação de coordenadas, as componentes mudam do jeito que coloquei aqui, mas o tensor em si, o tensor G, ele não muda, a física não muda, as equações tensoriais não mudam. Ok? O equivalente em eletromagnetismo é o fato que você, quando muda o potencial eletromagnético, a mu em geral, você pode mudar isso. O equivalente do potencial, aqui seriam as coordenadas, se quiserem, mas o que é importante é que a física não muda, o campo eletromagnético não muda quando você muda o potencial eletromagnético. O equivalente aqui é você muda as coordenadas, mas você não muda a física, você não muda as equações da física, ok? É por isso que chamamos isso gauge freedom, ou uma gauge transformation. Gauge quer dizer isso, que você está fazendo uma mudança em alguma quantidade nas suas equações, mas isso não muda a física. Essa semelhança com o eletromagnetismo. Tem alguma outra pergunta, Bianca? Sim, Angelo pergunta se esse é o único argumento em favor da hipótese de que existe um black hole supermassivo no centro da nossa galáxia? E se poderia discutir um pouco em detalhe o que sustenta essa hipótese? Ok. Tem muita evidência da presença de buracos negros no centro da galáxia
é em muitas outras partes do universo. No caso do centro da galáxia, tem muitas mais detecções. Eu não coloquei, infelizmente, não coloquei nessas slides, porque, bom, porque o curso não é sobre as observações eletromagnéticas da matéria ao redor do buraco negro, mas tem... Talvez vou procurar... Vamos fazer um break durante 10 minutos, depois de uma hora. Talvez vou tentar procurar outras evidências observacionais da presença do buraco negro no centro da galáxia, mas tem, por exemplo, detecções de raios-x emitidas bem perto do buraco negro. Tem uma accretion disk, além das estrelas, tem uma accretion disk, tem matéria, um disco de matéria ao redor do buraco negro, do centro da galáxia, e isso cria uma fricção, um atrito. Esse atrito faz que tenha a emissão de muita matéria no centro, ao redor do centro, nessa região no centro da nossa galáxia, e, portanto, ao redor, fora, não dentro, mas fora do buraco negro. A evidência de muitos aspectos, por exemplo, tem 4 milhões, a massa, tem uma estimação da massa é 4 milhões da vezes da massa solar, é um diâmetro que é bem pequenininho. Não conhecemos, não existe nenhuma teoria que consiga explicar como você poderia botar tanta matéria num raio tão pequeno. Ok? Se você vai para o estudo da astrofísica de estrelas, a estrela mais compacta que pode ter é uma estrela de nêutrons. Ela é mantida mais ou menos estável por um tempo, devido ao Fermi Exclusion Principle, ao princípio de exclusão de fermions, que são os nêutrons. Eles conseguem parar o colapso gravitacional da estrela de nêutrons, mas quando isso consegue ser feito até quando tem um objeto de redor de 3 vezes a massa solar. Mas quando você tem 4 milhões de vezes a massa solar, ninguém sabe, tem nenhuma teoria que consiga explicar isso. Isso não é uma evidência absoluta, definitiva, mas nesse ponto, sobretudo depois da detecção das ondas gravitacionais, também teve a detecção do Event Horizon Telescope, que foi realmente olhando para como a luz é deformada por um buraco negro, em outra, não o buraco negro na nossa galáxia, mas ele, o Event Horizon Telescope, o centro de outra galáxia, mas ele está olhando também, o Event Horizon Telescope está olhando também para o centro da nossa, o buraco negro no centro da nossa galáxia, e está fazendo detecções desse tipo. Portanto, tem muitas outras detecções de matéria emitida por ao redor desse buraco negro e também por accretion disk que fica ao redor desse buraco negro. Obrigado, Bianca. Tem mais alguma pergunta? Tem mais 6. Aí não sei se a gente continua com a aula. Você falou que tem 6 perguntas? Sim. Mais 6? Mais 6. Não, mas eu acho que se todas as perguntas não são respondidas durante a aula, quando os alunos fazem o login, lá deve ter um espaço onde eles podem colocar suas perguntas e aí depois, ao longo da semana, elas são respondidas, ou seja, pelo e-mail ou de outra forma. Então, as perguntas que não são respondidas podem ser deixadas por lá. Exatamente. Muito bom ponto. Obrigado, Bianca. Bom, então, repetindo o que a Bianca falou, vocês podem me enviar e-mails. Acho que dentro da escola, da website da Escola de Física, da Escola do CBPF, acho que lá eles podem me enviar mensagens para mim. Eu vou tentar responder durante a semana. Ou talvez, ao longo, como também falou a Bianca, talvez vou conseguir responder essas perguntas ao longo da aula de hoje, e se não, talvez no final da aula ou por e-mail. Ok. Ok, então vamos para a detecção que foi feita de ondas gravitacionais. Eu expliquei o que são ondas gravitacionais. Elas são a propagação de mudanças do campo gravitacional. Ok? O campo gravitacional é a métrica
a métrica e o campo gravitacional. A métrica descreve distâncias num espaço. Ok? Portanto, se tem mudanças na métrica, vai ter mudanças nas distâncias entre objetos, distâncias no espaço-tempo entre objetos. Em concreto, vai ter distâncias, mudanças nas distâncias no espaço. Ok? Aqui tem um vídeo, uma simulação do que acontece se você tem várias partículas formando um círculo, o que acontece quando tem uma onda gravitacional atravessando, interagindo com elas. Okay? Vou colocar novamente. Você tem formando um círculo, mas quando a onda gravitacional chega, as distâncias entre as partículas já não é num raio fixo, mas é mudada desse jeito. Okay? A onda gravitacional é uma propagação na mudança do campo gravitacional, é, portanto, uma propagação na mudança das distâncias entre objetos. Ok. E como detectamos, como foi detectada a mudança nas distâncias entre objetos? Foi feito através do Michelson interferometer. O Michelson interferometer, vocês provavelmente já conhecem, mas descrevendo muito rapidamente, tem um laser, uma emissão de laser, tem um espelho semi-transparente que ele bifurca o eixo, o laser, em duas direções, e tem espelhos no final desses braços. Tem espelhos que refletem o laser e voltam para o espelho semi-reflector, que joga para uma tela. E a tela recebe a fusão dos dois, a interação dos lasers, que seguiram trajetórias diferentes. Se os braços têm exatamente a mesma distância, os dois lasers vão seguir exatamente a mesma distância, vai ter uma interferência construtiva, mas se você muda a distância dos dois braços, vai ter uma mudança na interferência de construtiva até destrutiva. Vou colocar o vídeo novamente. Ok? De construtiva a destrutiva. Portanto, dependendo da interferência, até que ponto é construtiva, você vai poder inferir, você vai poder deduzir qual é a diferença na distância entre os dois braços. Ok? Michelson interferometry é usado em muitas das áreas da física, em concreto foi usado pelo gravitational wave interferometer, não para ver a mudança na distância entre dois braços. Aqui tem uma ilustração de como foi observado o detector de ondas gravitacionais. Okay? Aqui tem uma ilustração do gravitational wave, do Michelson interferometer. E, portanto, ele simplesmente está observando, está detectando qual é a mudança na distância relativa dos braços do interferometer. Okay? E essa mudança relativa é o chamado strain. Okay? Delta LX, a mudança no braço horizontal, menos na mudança no braço horizontal, dividido pelo valor do braço, a distância do braço original, antes de chegar à mudança, à onda gravitacional. A onda gravitacional vai mudar as distâncias nos dois braços e você vai observar, através do Michelson interferometer, vai observar a mudança nas distâncias. Isso vai criar um strain. Esse strain é a onda gravitacional. Logo, vamos fazer a matemática. Vamos analisar isso de um jeito matemático. No caso da observação da onda gravitacional, isso foi feito pelo LIGOR, Laser Interferometer Gravitational Wave Observatory, que na verdade são dois observatórios, fica em Hanford, Washington, no estado de Washington, nos Estados Unidos, outro em Livingston, no estado de Louisiana, nos Estados Unidos. Os braços têm uma distância original de 4 km,
elas mesuram mudanças nas distâncias muito, muito, muito pequeninas, até 10 mil vezes menores do que um próton. Portanto, é realmente um engineering achievement que foi feito. E aqui tem o strain que define a mudança na distância relativa dos braços no Michelson Interferometer. Aqui tem um strain que foi observado. Esse strain observado nos dois interferômetros, um em Washington e outro em Louisiana, ele bate muito bem com a modelagem numérica das soluções de Einstein para um sistema binário com umas massas e uns spins específicos. Okay? Portanto, aqui podem ver como bate a observação feita com a predição teórica ou numérica. E como eu falei, o strain é muito, muito, muito pequenino. Aqui multiplicamos no eixo vertical, foi multiplicado por 10 a 21, a potência de 21. Então, o que é importante aqui no strain é a frequência, a amplitude do strain e a frequência do strain. Isso é muito importante. Aqui dá para ver que a frequência dessa onda gravitacional aumenta até um tempo de 0,42, ao redor disso, a amplitude da onda gravitacional vai aumentando e a frequência vai aumentando também. E logo depois desse pico, a frequência diminui, muda e realmente a amplitude decai exponencialmente com o tempo. Ok? Portanto, tem dois períodos bem diferentes, amplitude e frequência aumentando, e logo, até depois do pico, a amplitude e a frequência diminuindo, amplitude diminuindo exponencialmente. Aqui tem um plot da frequência da onda gravitacional em função do tempo. Okay? E aqui podem ver como a frequência aumenta, até um valor de zero, até um tempo de 0,42, 43. E isso é chamado de chirp signal. Okay? Chirp é o nome em inglês para o canto de um passarinho. Okay? Porque um passarinho, quando ele fica bem, bem feliz, bem contente, ou ele vai ficando cada vez mais contente, é a amplitude do canto dele vai aumentando, é a frequência do som do canto dele vai aumentando também com o tempo. Então, o nome técnico dessa parte da onda gravitacional, durante o qual o período durante o qual a amplitude e a frequência vão aumentando com o tempo, é chamado de chirp signal. Ok? Com paralelismo com o canto de um passarinho. Ok. E agora vamos fazer alguma conta matemática para extrair um pouco de física da onda gravitacional. Qual é a fonte que emitiu essas ondas gravitacionais? Vamos mudar para o tablet para fazer isso. As contas vão ser bastante simples hoje, mas agora são 10 para as 11. Eu acho que podemos fazer um breakzinho de 10 minutos. E posso voltar, podemos voltar, mas tem alguma pergunta nova, Branca, que alguém fez desde a última sessão de perguntas? Tem uma pergunta aqui sobre os detectores. Vou ver aqui. Dice, os modelos para waveform usados nos detectores LIGO-Virgo dependem da GR? Dito de outra forma, a waveform para o pseudo-complex GR seria diferente? Depende do quê? DL? Depende da GR. ZR. Z. Isso é o redshift, cosmological redshift, é isso? Honestamente, não sei. Ok, vou tentar. ZR em português
E seria DR em inglês. DR. D-subject R. R. Ah, aqui. General Relativity. Ah, Relatividade Geral. Oh, depende da General Relativity, yeah, sem dúvida. Desculpe, pode fazer a pergunta novamente? Sim, então? Vou falar de novo. Os modelos para waveform usados nos detectores LIGO-Virgo dependem da Relatividade Geral? Dito de outra forma, a waveform para o pseudo-complex Relatividade Geral seria diferente? Ok, não entendi a segunda parte, mas a primeira parte, sim. Teve várias coisas que foram feitas aqui. Por exemplo, tem uma parte da modelagem que foi feita de forma agnóstica, sem usar general relativity. Eu acho que uma das shades, gray shades, da cinza, da parte cinza, da curva cinza, e a parte em vermelho ou azul, dependendo do detector, é já relatividade geral. Mas foram feitos muitos testes da relatividade geral. Ok? Eu não vou falar de testes da relatividade geral, mas foram feitos, estão sendo feitos testes constantemente da relatividade geral, e vai ser feitos ainda mais. A precisão dos detectores vai aumentar com o tempo. Eles agora estão renovando novamente para aumentar a precisão. Estão incorporando novos detectores. Os testes da relatividade geral vão ser feitos cada vez com mais precisão. Mas certamente a onda gravitacional depende, a forma da onda gravitacional depende da relatividade geral. Tem teorias alternativas da relatividade geral que dão ondas gravitacionais diferentes. Na verdade, poucas modelagens de ondas gravitacionais emitidas por sistema binário de buracos negros, seguindo teorias alternativas da relatividade geral, foram feitas. Algumas foram feitas, acho que duas ou três, muito recentemente foram feitas com a relatividade numérica, mas bem poucas foram feitas. É bem mais possível modelar ou testar a relatividade geral em outras partes de outros jeitos. Na parte final do ring down, vou falar disso na última aula, na parte final para tempos bem tardes, depois do chirp, depois do peak, o pico da onda gravitacional, e também para tempos bem cedo, que lá a gente usa post-Newtonian theory, que eu vou falar também disso. Mas na parte do meio, poucas modelagens foram feitas. Na parte final, para tempos tardes e cedo, sim, foram feitas. Tem mais alguma pergunta, Bianca? Sim, a maioria sobre buracos negros. Mas tem alguma nova desde buracos negros sobre a detecção das ondas gravitacionais? Não, era só essa sobre a detecção das ondas. Ok, vamos fazer um breakzinho de 5 minutos. Okay. Ou de 10 minutos. O que acham você, Bianca? 5 ou 10 minutos? Ah, honestamente, depende de você. Como falta? Você acha que o que falta vai dar para terminar antes das 11? O que você planejou para o dia de hoje? Ah, não, eu vou fazer agora os 5. Vamos fazer um break de 10 minutos. Okay. Então vou voltar às 11, às 5 de. 11 e 5, certo? Beleza, okay. Tá bom. Até já, então. Até. Obrigado.
Okay. Já são 5:11. Eu vou agora... Bom, primeiramente, é a primeira vez que estou fazendo um curso online. É a primeira vez que estou usando um tablet. É a primeira vez que estou fazendo, ministrando um curso em português. Portanto, desculpem se hoje um pouco atrapalhado. Acho que agora estou conseguindo compartilhar a tela do meu tablet. Isso. Okay. Está na tela. E também podem me ver a mim por outro dispositivo? Ok, ótimo. Ok. Vamos lá. Então, o que agora vamos fazer é... é tentar deduzir quais são as propriedades físicas de uma fonte de ondas gravitacionais a partir da detecção mesma das ondas gravitacionais, ok? Como falei antes, o mais importante é a frequência e a amplitude. A conta de hoje vai ser bastante simples, ok? So, eu vou escrever... Vou escrever em inglês, mas vou estar explicando em português. So, I don't know, inferring physical properties. Of source from gravitational wave detection. Ok? Isso que vamos fazer nessa parte do curso. Então, vamos começar... Nossa, esse quadrado não ficou muito quadrado, né? Nessa parte do curso. Ok, vamos começar assumindo... Vamos fazer o que é post-Newtonian formalismo to leading order, ok? Então, o que isso quer dizer é que vamos assumir... Assume that motion is Newtonian. Ok? Vamos assumir que a posição da matéria é descrita por órbitas newtonianas, ok? That orbital motion, let's say, that orbital motion is Newtonian. A parte da relatividade geral vai entrar depois, Newtonian, ok? Mas a parte da motion, do movimento da matéria, that orbital motion of the source is Newtonian. Okay? A parte do movimento da fonte vai ser Newtonian. Okay? And vamos considerar uma densidade de matéria dada por ρ em coordenadas. Bom, estamos no espaço-tempo. Aqui é Newtonian, então... em Cartesian coordinates, ok? And then, vamos definir uma coisa que é o momento quadrupolar. Define the quadrupole moment, ok? O momento quadrupolar é muito importante porque é o que determina é a contribuição maior para determinar a emissão de ondas gravitacionais. The quadrupole moment é um tensor. Bom, vamos fazer QIG. É definido por você integra a densidade de matéria que você tenha e multiplica por esse fator aqui. Ok? R is the radius. É simplesmente você tem as suas coordenadas cartesianas. Vamos usar coordenadas cartesianas, ok? X1, X2, X3, que são simplesmente X, Y, Z. X1, X2, X3. Em princípio, pode ter qualquer distribuição de...
Bom, o que vamos fazer é vamos centrar, isso vai estar centrado, centrado no centro de massas, ok? Sistema de coordenadas, centradas about o centro de massas. Ok? A origem de coordenadas é no... Pode ser uma distribuição de matéria qualquer, ok? Um ponto aqui, rho tx, x, é o raio r, ok? Um ponto qualquer, numa distribuição qualquer de matéria. Ok. Mas agora vamos considerar o caso, não de uma distribuição de matéria qualquer, mas de duas massas. Não, vamos nos restringir a duas massas, M1, M2, no plano XY. Okay. Então, para um corpo, o momento quadripolar, lembrem-se, esse é o momento quadripolar. Essa definição do momento quadripolar. Vamos fazer só para um ponto, para um dos corpos, A, seja o corpo 1 ou o corpo 2. Okay? Então, o momento quadripolar para o corpo A, seja 1 ou 2, vamos colocar a distribuição de matéria agora é para um corpo específico, e, portanto, o que isso quer dizer é que ele está concentrado num ponto específico, essa é a posição. Position do corpo A. Ok? E essa massa do corpo, mass of body A, do corpo A. Ok. Então colocamos isso, e isso é delta drag, direct delta, ok? Direct delta em três dimensões. Ok, o momento quadripolar para um corpo vai ser, então, colocamos o momento quadripolar centrado no corpo A, concentrado no corpo A, ok, isso é. Simplesmente coloquei a densidade de matéria para o corpo A. Ok? Você tem aqui uma integral tridimensional, tem uma delta direct tridimensional. Isso quer dizer simplesmente que você pega o integrando, da integral. Ok? E tudo é avaliado. Agora as posições são avaliadas na posição do corpo A. Ok, o R é simplesmente a distância radial do corpo A até a origem é o sistema de coordenadas. A origem fica no centro de massas do sistema físico. Ok, agora simplesmente pode avaliar isso. Isso é A, M, A. Agora dá os valores para o I e o G, A e G, para as duas componentes, e vai ter x squared ok, mas estamos colocando, lembram que falei que colocamos no xy plane, ok? Então, o x3 é igual a zero, e portanto o raio é simplesmente x1 e x2. Ok, então coloco aqui o raio, x1 x2 quadrado, dividido por 3. Delta e j, isso é porque aqui tem igual a j igual a 1. Okay?
aqui vamos ter I igual a J, vai ter A igual a 1, J igual a, I igual a 1, J igual a 2. Portanto, vai ser X1A, X2A, o delta IJ aqui é zero. Nesse caso é A igual a 1, I igual a 1, J igual a 2. E aqui é zero, aqui é igual a 1, J igual a 3, porque, porque deveria colocar a coordenada Z do corpo, que é igual a zero, é logo o I e o J não são iguais e, portanto, igual a zero. É simétrico, portanto, aqui vai ter também X1A, X2A, e aqui vai ter, em vez do corpo do X1, aqui vai ser... Não. Aqui vai ser, nesse ponto aqui, vai ser X2A menos X1 quadrado. Ui, está faltando o quadrado. XA quadrado. XA, X1A quadrado, X2A quadrado. Dividido por 3. Novamente igual a 0. 0, 0. E no final só tem o... No final só tem o... A contribuição desse último termo. Menos ARA quadrado dividido por 3. Agora você pode arrumar isso um pouquinho, ok? Isso é só igual a isso. É simplesmente básica álgebra. Estou fazendo álgebra básica newtoniano. Ok, esse é o momento quadripolar. O momento quadripolar total é simplesmente a soma do momento quadripolar do corpo 1 mais o momento quadripolar do corpo 2. Ok? E agora vamos assumir que os corpos, os dois corpos estão numa órbita circular. Ok? So consider now that the masses estão on a órbita circular. Lembrem, o centro, a origem das coordenadas é igual ao centro de massas. É onde fica o centro de massas. Center of mass. With frequency, okay, a frequência é ômega 2π, where ômega é orbital frequency. Ok, vamos fazer um plot disso. Temos, elas estão no plano XY, ok? O Z é perpendicular, e não colocamos aqui. Tem uma massa, M1, ok? Ela está numa distância, bom, a órbita, orbital frequency, a frequência orbital é ômega, e depois de um tempo T, o ângulo respeito ao eixo X vai ser ômega T. Ok? Ela está seguindo uma órbita circular, ao redor do centro de massas. Vamos colocar outra massa, ok? Essa massa vai ficar uma outra distância. Ela vai estar também seguindo uma órbita circular ao redor do centro de massas. Esse é a M2. Ok? Elas estavam no eixo X a tempo igual a zero, por exemplo, e, portanto, esse ângulo também é ômega T1. Esse raio é raio R1. E, portanto, esse valor aqui é R1 cos ômega T. Esse valor aqui R1 sin ômega T.
es similarmente para masa 1. Okay. Esa distancia rayo 1. Este valor aquí es R1 cos omega t. Ese valor aquí es R1 sin omega t. Okay. Ellas están se moviendo en esa órbita circular, en esa dirección. Es aquí, en esa otra. Ups. Es aquí, en esa otra dirección. Ótimo. Entonces, ahora podemos colocar los valores específicos para esa órbita, ok? Vamos colocar aqui, vamos voltar para aqui. E no XA, vou colocar agora, esse é o XA é esse, ok? X, esse seria o X, o valor X1, da coordenada X1 para a massa 1. Esse seria o valor da coordenada X2 para a massa 1. Esse seria o valor da coordenada X1 para a massa 2. Esse seria o valor da coordenada x2 para a massa 2. Okay? Lembrem que x1 é o x e x2 é o y. Okay? Então, se você coloca esses valores por dois values of x one a and x two a, what we get is that the momento quadrupolar do corpo A é dado por a massa desse corpo, o raio quadrado desse corpo dividido por dois. É logo cos 2 omega t, okay, mais 1 terço sin 2 omega t. Isso é álgebra bem básica, geometria, na verdade, bem básica. Só mexer um pouco com as contas, com... Novamente simétrico, e aqui. Ok? Isso seria uma matriz. Essa, vamos chamar isso de IJ. Novamente, essa matriz. Portanto, o momento quadrupolar total do sistema é o momento quadrupolar do primeiro corpo, mais o momento quadrupolar do segundo corpo. E, portanto, você coloca essa matriz I e J é a mesma para os dois corpos. Ela não depende, o índice A não aparece dentro dessa matriz, o índice A simplesmente aparece no fator fora. E, portanto, esse fator é diferente para as duas massas, mas a matriz é a mesma para as duas massas. Ok? This is the total quadrupolar moment. Ok. Mas isso que você tem aqui, esse valor, isso é que, em geral, isso relacionado com o fato que podemos esse sistema de dois corpos dentro da mecânica newtoniana também ser descrito de outro jeito, pode ser reformulado como um movimento de um corpo ao redor do centro de massas. Ok? É como the above two-body system
can be recast, pode ser reformulado na forma of the motion, o movimento de um corpo, ok, que tem massa dada por M1, M2, dividido por capital M, é chamada reduced mass, where capital M é a soma das massas, a massa total do, do nosso sistema. Ok. The motion of one body of mass around the center of mass. Ok. Então, na verdade, o que temos é o centro de massas, que é a origem da, de coordenadas, e tem uma massa reduzida num órbita circular, é o raio R, é o raio da, o raio da, o raio da, a soma dos raios R e ômega 2, ok? R1, R2, a distância entre as duas massas é dada por R1 mais R2, e isso é o raio da radius mass. Ok, so capital M is the total mass, a massa total do sistema. Ok, mas the center of mass, o centro de massas, o que é ele? Ele é a soma, essa ponderação, that weighting, das duas distâncias, das duas massas, mas ele é igual a zero, ok? Porque a origem is at the center of mass. E isso quer dizer que M1, R1 igual a menos M2, R2. Ok? E, portanto, você pega o valor absoluto disso, M1, R1 igual a menos igual a M2R2. As magnitudes das duas grandezas é a mesma. Ok. Então, usando isso, por exemplo, podemos ver que a radius mass vezes R quadrado, isso é M1, M2, M1 mais M2. O raio é R1 mais R2 quadrado. E, portanto, se você faz essa conta aqui, bom, usando, na verdade, a álgebra é bem fácil, usando isso, você pode ver que isso é igual a M1 R1 quadrado mais M2 R2 quadrado. Ok? Isso. Vocês podem fazer, se quiserem, como homework. Eu não vou fazer todos os detalhes de todas as contas. Eu vou colocar depois da aula, eu vou colocar essa conta do tablet, eu vou colocar na website da escola. Ok, mas isso é exatamente o que aparecia aqui no momento quadrupolar total. Okay? Portanto, isso aqui é igual a massa reduzida vezes R quadrado. Okay? Portanto, o momento quadrupolar total é dado por isso. Com essa expressão. Ok. Temos alguma pergunta até agora, Bianca? Não, nenhuma. Ok. Ok. Até agora, so far, Newtonian physics. Newtonian orbit. Orbital dynamics.
Agora vou usar a chamada Einstein quadrupole fórmula. Okay? Eu não vou derivar aqui. Vamos logo mais em frente no curso, provavelmente vamos ver o derivar ela ou ver expressões semelhantes para o caso de buracos negros. Mas por agora só simplesmente tem que assumir que é válida. So now we use, muito conhecida, tem Wikipedia pages on this, Einstein quadrupole formula. Ok? Existe para a perturbação do campo, mas também, nesse caso, é for the gravitational wave luminosity, ok? É para a luminosidade. Ok. Ela é dada, é a emissão de energia através de ondas gravitacionais por unidade de tempo, é dada por essa expressão simplesinha. Okay? Faz a soma. Bom, se tivesse três coordenadas, x, y e z, x1, x2, x2, x3, você faria a soma sobre as três coordenadas. Mas, no nosso caso, só temos uma. Mas, em geral, é isso. Ok. Eu simplesmente vou indicar aqui. Eu vou indicar aqui o. Quando isso é válido? Aqui tem V são velocities. Typical velocity, internal velocity. Of the source. Ok? Isso é válido. Essa expressão, essa quadruple fórmula, é válida para velocidades pequeninas. Ok? Above expression. Above formula. Is valid to leading order for V over C small. Ok? Quando as velocidades internas da fonte são bem pequenas comparadas com a velocidade da luz. Ok? Isso é chamado se você an expansion, uma expansão em termos dessa quantidade, dessa grandeza, V da velocidade, é chamada post-Newtonian expansion. Ok? PN expansion. Quando você obtém uma expressão assumindo essa aproximação, é uma post-Newtonian expansion. O limite indo para zero é Newtonian gravity. Okay? Mas nós não deixamos V indo para zero. Isso é o equivalente a C indo para infinito. Okay? É outro jeito de ver isso. Aqui nós estamos deixando C indo para infinito. Okay? Temos uma expressão, portanto, é uma primeira correção a Newtonian mechanics. Ok. Na verdade, o fato que é 6 a potência de 5, isso quer dizer que é 2.5 post-Newtonian order. Ok? Isso é a indicação de qual ordem na teoria newtoniana, na aproximação newtoniana, essa expressão é válida. Ok, essa expressão em geral, para qualquer sistema físico, agora vamos colocar o nosso caso, vamos colocar o momento quadrupolar que eu acabamos de derivar aqui, para o nosso caso específico. So for our case of circular motion, das duas massas, no plano XY, você coloca QIJ,
a luminosidade, a missão de energia por unidade de tempo através de ondas gravitacionais é dada por isso, simplesmente colocar o Q, o momento quadrupolar em termos da matriz R, da matriz I. E ainda tem a soma. A soma do, sobre as três componentes. Okay? Simplesmente fui aqui. Okay? QIJ. QIJ is mu R squared IIJ. Dividido por 2. Okay? E simplesmente fiz isso. Okay? Mu. Tem que pegar no quadrado, né? Mu squared, r to the 4, é 4 vezes 5, dá 20. Ok. E agora temos que fazer, ok, precisamos da terceira derivada dessa matriz, IIJ, mas isso é bem simples, essa matriz é essa. As derivadas aqui, bom, a derivada menos 3, dividido por 3, 2 dividido por 3 vai dar 0, e o do cosseno vai dar seno, and so on. E, portanto, aqui é bem simples. E dá isso. Ups. Ok. 0, 0, 0 para o eixo z, o eixo x3. Isso simplesmente derivada terceira. E agora coloca dentro dessa expressão para a luminosity, é o resultado também com contas bem simples da isso. Okay? Isso é um resultado importante. O fluxo de energia através de ondas gravitacionais emitida pelo nosso sistema. Mas tem conservação de energia. Ok? De onde pega essa energia que é emitida através de ondas gravitacionais, de onde ela sai? Bom, ela sai da energia orbital, so the orbital energy do sistema é dada por isso, essa expressão, essa a energia orbital do nosso sistema, m é o momento, a massa total, o mu a massa reduzida, o produto delas é simplesmente o produto das duas massas. Ok? Mas a conservação de energia quer dizer que toda a emissão de energia através de ondas gravitacionais é bem é tirada da energia orbital do sistema. Ok? Então, como faz isso? Bom, aqui simplesmente faz a derivada da energia orbital. Ok? Dot, ponto, quer dizer derivada respeito ao tempo. E no caso da energia gravitacional, temos aqui acima.
a expressão que encontramos antes. E agora podemos cancelar o G. Podemos cancelar o quadrado do mil. Ok? E isso dá, leva para a derivada é dada por isso. Ok. Então, agora temos a derivada do raio em termos da evolução do raio devido à emissão de ondas gravitacionais. Mas, okay. Então, o raio, so the radius, essa parte aqui é positiva, mas tem um menos em frente, portanto é negativo. The radius is reduced. O raio é reduzido via the emission of gravitational waves. Ok, e agora estamos ainda com a dinâmica. Então, isso, essa parte, essa emissão de energia é dentro da relatividade geral, da teoria pós-newtoniana, mas the motion, o movimento é kepleriano, é newtoniano. Ok, so Kepler's, we use Kepler's third law. Ok, o raio, ele dá o raio em termos da órbita da frequência orbital do sistema, e isso leva para, se usa junto com, bom, se faz a derivada disso respeito ao tempo, vai achar que a derivada, o cubo da derivada da frequência orbital é dada por essa expressão. Ok, então o que nós podemos detectar nas ondas, observar nas ondas gravitacionais, esse ômega, ou a derivada do ômega. É isso, através disso podemos inferir a massa. Mas a massa que obtemos, não exatamente a massa, as massas individuais, M1 e M2, mas esse produto, M quadrado, vezes a massa reduzida cubo. Ok? Então definimos o que é chamada de chirp mass, a massa chirp. Lembrem do chirp, o canto do passarinho. The chirp mass, coloca um subíndice C, é mu cubed m squared 1 over 5. Ok? Essa quantidade é o que colocamos. Isso que é realmente observado. Ok? The chirp mass. Não as massas individuais, mas the chirp mass. E, portanto, temos que a derivada, o cubo da derivada no respeito ao tempo, da órbita, da frequência orbital, é dada por isso. Ok? Essa também é uma expressão muito importante. Ok? Novamente, chirp signal. Lembrem que durante a chirp signal, a frequência incrementa. Ok? Isso é porque a parte direita da nessa expressão é positiva. Ok? É da lei de Kepler, Kepler's law, temos que a derivada do raio, okay, isso é negativo. Okay? O raio diminui, como já falei antes, com o tempo, a frequência aumenta com o tempo. Ok? So, the important point, o que é importante aqui,
is that from the gravitational wave detection, from the gravitational wave, podemos observar, podemos mesurar ômega e a derivada de ômega, como muda a frequência. E isso leva para uma estimação da chirp mass. The chirpings, okay. No caso da, bom, outro ponto é que a órbita, so this is the orbital frequency, okay, ômega é a frequência orbital. Essa frequência orbital é a frequência da gravitational wave. O F, lembra no início de tudo, na primeira vez que coloquei. Ok, que o F, a frequência é ômega dividido por 2π. Mas temos que dividir novamente por 2 pelo fato que the quadruple moment is symmetric quando o sistema é rotado by P, ok? Isso é óbvio a partir da expressão do momento quadrupolar que achamos, ok? Yij, vocês veem aqui, que o ângulo é ômega t, mas o argumento do seno, ok? O argumento do seno é 2 vezes ômega t. E, similarmente, no cosseno é 2 vezes ωt. Portanto, quando delta phi é igual a π, o quadrupolo is invariant. Ok? Tem essa simetria. O momento quadrupolar tem a simetria sobre rotações de π. Ok, so from the observation, a primeira detecção from the first observation temos que a frequência no máximo, no pico do chirp é 150 Hz, ok? Isso pode observar diretamente da waveform, é isso, da essa frequência orbital, ok? Similarly, get a derivada, ok? Isso precisa um pouco mais de observação da waveform, mas consegue isso. É isso, dá uma estimação para o chirp mass da primeira observação de ondas gravitacionais de 30 masses solares. Ok. Tem alguma pergunta até agora, Bianca? Sim, tem uma. O Matheus fala o seguinte. O cálculo da variação da energia da onda gravitacional é um escalar, certo? Tomamos o determinante ou o traço depois de colocar a derivada da matriz, dos elementos da matriz I ao quadrado. Ele pergunta se toma o traço ou o determinante daquela matriz. Ok. Posso ver a pergunta? Sim. Ah, ok, já estou vendo. O cálculo da variação da energia é um escalar, certo? Tomamos o determinante ou o traço depois de colocar a derivada ao quadrado? Não estamos fazendo o quadrado da matriz, mas estamos fazendo a soma, que você vê aqui, estamos fazendo a soma dos quadrados das componentes das matrizes. Então, nem pegamos... Bom, é isso que fazemos. Não fazemos o quadrado da... Essa expressão não é para o quadrado da matriz, mas... Isso, os quadrados das componentes da matriz. Ok.
De nada, ele respondeu aqui que entendeu. Ah, tá. Sim, agora viu o obrigado, Dana. Sim. Ok, então ótimo. Primeira extração de física a partir da detecção da onda gravitacional. Ok, mas agora, a partir daqui, podemos. What about. Ok, so novamente, from Kepler's law, third law. Podemos obter a distância entre as massas a partir do a partir da ômega que conhecemos, ok? E também well, tem R e M que é a soma das massas from ômega which is known, ok? Conhecemos ela da detecção. Vamos assumir, vamos fazer uma assunção forte, mas só para ter uma ideiazinha, que as duas massas são iguais. Ok? Nesse caso, dá para ver simplesmente que a sharp mass é dada por isso. Ok? E, portanto, isso quer dizer que M é igual a isso, e isso é ao redor. Bom, isso é ao redor de 30 massas solares. E, portanto, isso dá ao redor de 30 massas solares. E, portanto, o total da massa é 70 massas solares. Ok? Isso é uma assunção. E pode mudar ela, mas não vai mudar radicalmente a massa total. Ok? E agora podemos ir para o raio. Ok? O raio é dado por Kepler's law a partir disso. E coloca os valores e dá a altura de 350 km. Ok? A distância entre os dois buracos negros, no momento que eles emitiram mais energia em forma de ondas gravitacionais, é a altura de 350 km. Ok? O que quer dizer isso? Bom, a massa de Schwarzschild, para Schwarzschild Black Hole, so the radius of event horizon para um buraco negro de Schwarzschild é o dia antes. Ok, é o dia antes. É R mais, é duas vezes a massa do objeto. E antes de por G e C igual a 1, agora colocamos os valores de G e C aqui. E para um Mzinho de 35 massas solares, ele dá 103 km. Ok? Portanto, o raio é maior do que 2 vezes, ok? 2 vezes o raio de Schwarzschild, do horizonte de eventos. Coloco 2 vezes porque o raio de Schwarzschild para uma massa mais o raio de Schwarzschild para outra massa. Ok? Portanto, pelo menos tem consistência lá, que elas não ficaram. Essa missão foi feita antes delas colidarem. Ok? So, vou dar um recap, um resuminho das aproximações que temos feitas. So, approximations. Made. Well, Newtonian orbital mechanics, and quadrupole formula. Ignored spin of black holes. And that, okay. Now colocamos nenhum spin, ignored cosmological redshift. Okay.
Okay. Na verdade, a massa observada, the chirp mass, the measured, a chirp mass observada, na verdade, é depois do redshift. Ok? Então, na verdade, a massa que foi observada, a chirp mass que foi observada, na verdade, é a massa da fonte com um fator que incorpora o redshift cosmológico. Também colocamos M1, M2 on XY plane. We ignored inclination da fonte respeito the detector, o detector. Ok, so estas são as principais aproximações que fizemos. Como podemos observar ou to inferir as massas individuais, a direction of the source, a direção da fonte. Por exemplo, jeito é Nitko pode ir para uma ordem pós-newtoniana maior, uma aproximação mais precisa feita. Need to go to higher pia norma. Vou colocar aqui uma referência. Cliff Will, ele é o deus da teoria newtoniana, um dos deuses, deus. Comprando com uma revista francesa. Ok, lá pode ver a aproximação newtoniana melhor. Ok, e finalmente vou acabar falando do do quadruple Einstein's quadruple formula. For the strain, ok? Vamos ver, acho que talvez vai dar para ver algo, derivar algo assim, mais perto, mais em frente no curso. Ok, e de distância from source to detector. Ok, e a partir daqui, você pode ver que dá para obter a distância em termos do... A distância em termos do... das quantidades observadas. É isso da 400 megaparsecs. Ok? Então, o strain é o strain, ok? Strain. O strain dá para obter a distância. Ok? Isso é muito único. Nas observações eletromagnéticas não dá para obter essa distância. Então, até aqui, a parte da obter a física através das ondas gravitacionais. Teve alguma pergunta nova, Bianca? Tem, sim, mas o pessoal aqui da parte técnica está falando que eles têm que encerrar, porque esse mesmo link ele é usado para a próxima aula. Certo, certo. Então... Ok, então vou... Mas essas perguntas... Ok.
Então, isso que eu não sei. Ele tem que encerrar obrigatoriamente em 5 minutos. Então, a gente tem uns 5 minutos aí. Eu não sei se essas perguntas que ficam aqui no chat de perguntas e respostas, se eles ficam salvas, mas de qualquer forma, eu copiei aqui num bloco de notas, eu posso até mandar pelo e-mail. Ok. Seria ótimo isso. Aí eu mando as perguntas e você escreve e coloca lá, responde, né? E coloca no site da escola, no, certo. Da aula. Né? Certo. Então, eu vou tentar responder as perguntas separadamente e também vou colocar essas contas que acabei de fazer no tablet, eu vou colocar na website da escola. Ok, então eu mando hoje mesmo essas perguntas. Ok, seria ótimo. Ok, então, obrigado a todos. Até amanhã às 10 horas. Então, até amanhã. Obrigado.